Sério, quando eu li 0,9 milhas, pensei que era pertinho, cara. Já tá escurecendo e eu tô andando aqui ainda. Cara, preciso me atualizar nessas medidas americanas aqui, cara. Pra mim, pô, 0,9 era just, sei lá. Mas, pô, mais que não escureça logo. Voltar agora é complicado, né? Tô mandando aí. Tá merda. Lá ver o que isso vai dar, cara. Onde é que vai dar? Olha onde é que fui me meter, cara. Olha o tamanho da parada aqui. Porra, tem que dar toda essa volta aí. Ué, mas pelo que eu tô vendo que tem uma parada aqui, ó. Eu acho que eu devo descer pra essa parada aqui, ó. Se eu continuo aqui. Ué, descer aqui, né? Pra ver, cara. Outra hora eu volto aqui com mais tempo, meu. Tá foda. Lá ver, cara. Tem um que vai pra lá, a coisa complicou um bocadinho aqui. Uma vai pra frente, outra desce e eu vou pegar essa aqui pra ver o que que dá, né? Quem sabe ainda chego em casa hoje, em tempo de jantar. My Lord, my Lord. Sou muito teimoso, cara. Pensei, vou ou não vou, vou ou não vou. Ah, bora. Só 0,9 milha. Uma voltinha, um quarteirão. Tá escuro, é porque a câmera é boa e clareia. Mas na realidade não é essa imagem que estão vendo aí não. Tá escuro já, meu. Caneco. Caminhadinho. Olha pra trás. Oh, caramba. Olha pra trás, que tá ficando. Escurecendo, eu ainda andando. Help! Help! Cara, não acredito que depois de tudo que eu andei, eu vou ter que fazer isso aqui, fazer essa voltinha e voltar lá para trás, cara. Sendo que já podia ter pego essa mesma estradinha. Ou será que é aqui, cara? Não, aqui não tem saída. Ah, caneco. Ah, tem outra aqui embaixo. Não, é aquela ali só para os animais. Tá ligado? Eu já podia ter. Parece que eu tô voltando ali, ó. Outra parada que eu vim. E agora aqui. Ah, eu acho. Voltando, cara. Puta merda, tô vendo. Ah, cara. Tem aqui uma paradinha aqui. Ó, aí vai lá. Aí tem que. Os caras fazem já pra dificultar mesmo. Eu já vou cortar caminho aqui, ó. Puta merda, andando em zigue-zague aqui nessa merda. Não, cara. Sério, oi, tem agora. Tem uma paradinha aqui. Será que não seria por aqui, cara? Não.
Vou arriscar mais uma vez, deixa eu continuar um bocadinho aqui. Teimoso, tem que pastar, né? Eu acho que tá chegando. Oh, my lord, my lord. Eu acho que finalmente, cara, uma luz no fim do túnel. Foi legal. Isso se eu estiver chegando, né? Eu acho que sim. Mas olha só, cara, o visual, né? Pô, eu tava mergulhado no meio da parada ali. Yay! Agora eu lembro desse lugar. Foi exatamente onde eu comecei. Ó, onde comecei. Esquerda, direita. Tcharam! Uau! Cara, próxima vez, pegar um mapinha, né? Que é melhor, ou sei lá, GPS não deve funcionar ali. Ó, civilização. Ainda bem, né, que a civilização. Iha! Olha, vocês podem. Tem essa trilha que você pode caminhar por essa trilha aqui se quiser. Pode ir e voltar e pá. Eu por acaso moro seguindo em frente aqui, né?